Rio Branco uma boa opção para quem quer cuidar da saúde praticando atividade física ao ar livre é o Parque do Tucumã. Inaugurado em 2005, o parque está inserido numa região que abrange o bairro Tucumã e parte dos bairros Universitário e Rui Lino. São 3.600 metros de extensão, criados exclusivamente para proporcionar lazer à comunidade. São crianças, jovens e adultos que buscam, além da prática de atividades físicas, momentos de lazer e interação com o meio ambiente. O parque também cumpre a missão de embelezar a cidade e já é um dos pontos turísticos mais movimentados de Rio Branco. E então, vamos passear no Parque do Tucumã? Ele está localizado na Estrada Dias Martins, próximo à Universidade Federal do Acre.